E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de A Lenda dos Campeões Jovens. Pois é galera, estamos aqui hoje para ir pro ginásio, né? A gente vai pro próximo ginásio daqui a pouquinho. Eu só quero treinar um pouco meus pokémons antes, então a gente vai tentar dominar mais um ginásio, certo? Mais uma insígnia. E tem um esqueminha agora novo, uma DLC que o Vector e que o Montalvão fizeram. É uma torre de desafios. Eu vou ver, caso o ginásio seja fácil de vencer, caso a gente vença o ginásio facilmente hoje, ainda hoje eu já apresento a torre pra vocês e durante essa semana aí até a próxima a gente vai tentar dominar essa tal torre do desafio aí, essa DLC irada que os caras fizeram pro nosso servidor, né? A gente já tinha até rolado um spoiler, eita porra, foi o quê? Um Braviary que atacou meu Mamoswine, ok. Vamos trocar pro Charizard e vamos ganhar logo essa treta. Então galera, eu tô aqui treinando o Mamoswine, tô aqui treinando o Haunter. O Haunter precisa pegar pelo menos nível 50 antes de eu pensar em transformar ele em Gengar e tal. Então a gente tem um longo caminho aí pra percorrer ainda, tranquilo? Vai demorar um pouquinho, a gente vai treinando. Se eu achar algum boss, algum Shine, alguma coisa assim, eu aviso vocês. Aqui, nossa, que da hora aquele Onix ali atrás. É Onix, não é o nome daquela cobra, eu sempre esqueço, mano. Tem uns Pokémon que a gente esquece, né, velho? É muito estranho isso. Bom, enfim. Então, a parada é essa, eu vou treinar aqui bastantão e eu volto. Olha, tem um centro Pokémon ali. Caraca, alguém deixou um esqueminha da hora ali pra treinar, né? Deixa eu já trocar aqui, Charizard. Então é isso aí, ó, galera. O que eu vou ficar aqui fazendo praticamente é treinando os meus Pokémons e tentando dar nível pra eles. O Charizard com isso, ele vai ganhando. Opa, ganhei Misty aqui, ó. Misty, ele reverte o corpo dele com uma coisa branca que previne alguns status por 5 turnos, tá? Tá, eu não sei o que, que eu vou substituir. Caralho, tá fraco, hein, mano. Preciso pegar uns ataques de gelo pra esse corno aqui. Vamos tirar o Other Sloof, que eu não uso essa porra. Então, beleza, pessoal. Eu vou treinando e eu volto com vocês assim que alguma coisa extremamente interessante aconteceu. Não, alguma coisa qualquer aconteceu. Nossa, eu não tenho espaço pra nada. Eu vou ter que ir na minha casa. Eu vou só depois dar um set home aqui, já que alguém deixou esse Pokémon aqui. Ficou bacana pra treinar, né? Bom, beleza, galera. Então é isso. Até daqui a pouco. Beleza, pessoal. É o seguinte, cansei de treinar. Falei, ah, vamos... Que isso? Gente, que é isso aqui? Que... Alguém tampou a entrada aqui do bagulho, meu Deus do céu. Cadê? Ah! Ah, meu Deus, tá quebrado, gente. Eu quebrei, não devia ter quebrado, peraí. Só estão disponíveis as 5 primeiras insígnias. Ué? Caraca, velho. Caraca, velho. Eita, eu ia tentar... eu ia tentar a outra insígnia, mas não dá não, gente. Olha só que coisa estranha. O que é isso aqui? Ah, isso aqui é a caixa de correio. Gente, eles estão reformando, cara. Olha só, então só vai estar disponível de novo no dia 2 do 3. Então, beleza. Então é o seguinte, pessoal. Deixa eu remontar aqui o negócio. E eu pensei que tinha dado algum bug, por isso que eu quebrei, gente. Perdão aí por quebrar, viu, o servidor. Bom, então é o seguinte. Provavelmente, então, isso aqui aconteceu. Eu tinha que ter visto o aviso completo lá do da Torre dos Desafios. Mas isso deve ter acontecido, então, porque agora o foco é a Torre dos Desafios. Sem insígnias até o dia 2 do 3, então, pessoal. Beleza. Bom, vamos, então, fazer a Torre dos Desafios, velho. Vamos lá conhecer a Torre dos Desafios. Talvez até lá seja um bom lugar pra gente treinar com os nossos pokémons, upar eles mais rapidamente, mas o único problema é que eu não sei onde fica a Torre dos Desafios, então eu vou ter que dar aquela, não uma resetada, né, eu vou ter que dar uma pausada aqui, mais um cortezinho no vídeo e procurar a Torre dos Desafios. Eu fiquei surpreso agora, eu esperava realmente que eu fosse fazer o, que eu fosse fazer essa insígnia, pelo menos tentar, tudo bem, beleza, porque meus pokémons não estão fortes o suficiente e eu acho que eu vou ter que pegar, bom, não vou pegar meu melhor time não, vou aproveitar esse time aí que realmente é o time que eu quero levar pro competitivo, com algumas mudanças, é claro. Ah, aliás, eu capturei o Skorup lá, ó, que todo mundo fala. Como é que fala o nome desse bichinho aqui? É o Skorup, né? Ele é um escorpiãozinho, ele evolui pra um bicho irado. Então, eu vou lá fazer a Torre dos Desafios. E eu não sei como é que eu chego até a Torre dos Desafios. Mas enfim, eu vou lá. E o Vector, vou aproveitar que ele tá aqui e vou perguntar pra ele. Então é isso aí, pessoal, nos vemos daqui a pouquinho. Bom, galera, então é o seguinte, voltamos aqui, eu troquei ideia com o Vector e aparentemente, realmente, aí as insígnias só vão voltar depois que acabar o período da Torre dos Desafios. E a Torre dos Desafios, a Torre dos Lendários, né, é só a partir de amanhã. Então, amanhã, no caso, hoje eu estou gravando esse vídeo no domingo. Então, você tá vendo já esse vídeo na segunda-feira, né, já foi uma data diferente. Afinal de contas, o combinado era domingos, terças, quintas e... sábados, né? Isso mesmo. Sábado, domingo, segunda, sábado, domingo, terça e quinta. Então essa semana vai ser diferenciada. Eu vou ficar aqui treinando um pouquinho mais e amanhã, no caso, né? Hoje pra vocês, vai ser o dia que eu vou postar esse vídeo, eu vou continuar gravando. Então eu vou ter um intervalo de um dia entre a gravação
desse vídeo e do outro, tá, pessoal? Para que a gente possa aí realmente enfrentar então a Torre dos Desafios, já que não pode ter o ginásio. Então, eu vou ficar aqui treinando um pouquinho off, eu não vou gravar. Se acontecer alguma coisa, eu trago um resumão para vocês a partir de amanhã, ok? Eu espero que então você não saia daí, fique aí, porque a gente vai para a Torre dos Desafios e vai ser irado! Bom, pessoal, voltamos e agora com a DLC, a Torre dos Lendários, galera. E é o seguinte, pra vocês, o último corte teve alguns segundos, né? Pra mim teve alguns dias. Então, eu vou provavelmente repetir coisas que eu já falei e tudo mais, né? Como vocês podem ver aqui, tá fechado, né? Só disponível novamente no dia 2 de março, então não posso atrás de insígnias novas. Aqui, galera, é onde vai começar a nossa grande aventura épica da lenda dos da Torre dos Lendários. A lenda dos lendários é ótimo, né? Da Torre dos Lendários. Bom, aqui tem uma plaquinha com o nome de cada um. Eu, inclusive, estou aqui e eu tenho que pegar a minha cartinha, que é o meu Reply Pokémail, certo? A gente vai ler o Reply Pokémail e ele é o seguinte: olá, treinador! Um desafio te espera nas seguintes coordenadas: X402, Y67, Z 366. A Torre dos Lendários agora, boa sorte, você vai precisar. Vector. Oh, Vector que me assinou a cartinha, gente. Bicho, hein, Vector? Beleza, então, pessoal. Seguinte, a gente tem que ir até lá pra... Eu nem lembro as coordenadas, eu fiquei tanto tempo lendo. Olha, ó. Menos X-402 e Z-366. Ah, tá, tá. Caralho, tá no fundo da Terra, é isso mesmo? Acho que é isso mesmo. Mas o X é menos 402, o Y é 67, ok. Então, o X ali, no caso, é o primeiro número. Eu preciso diminuir ele, tá? É 729, eu preciso colocar 728 e tal. Então, oficialmente ele é pra cá. E o Y, quanto que é o Y? O Y é 67, eu preciso aumentar o Y. Tá, e o Y, pra eu aumentar o Y... Ah, não, cacete esse Tarim, é chato. E o Y, pra eu aumentar o Y, eu preciso ir pra trás. Então eu preciso ir pra direita e pra trás. Ou seja, pra essa direção e pra essa direção. Então eu preciso ir pra cá, sim. Então, ok. Então vamos primeiro pra direita. E eu preciso... Ih, cacete, travei aqui na escada. Então, beleza. Primeiro vamos buscar o X-402, certo? Deixa eu dar um pique aqui. Tá perto, não tá muito longe, não. Dá pra ir andando. Ou não, porque vai ter agora obstáculos. X-402. Pera aí. Vamos então, ó, eu vou chegar direitinho na coordenada, pessoal. E aí vai ser, galera, a primeira parte do nosso desafio, que vai ser, honestamente, eu acho a parte mais difícil, porque vai ser um cara que vai lutar de acordo com o nível dos nossos pokémons. Então é bem possível que ele tenha só pokémons nível 75 por causa do Charizard. Mas tudo bem, né, vamos ver o que vai acontecer. Pelo menos o início aqui da torre, tá? Menos 402. Mas sério que o primeiro desafio é fácil. Eu tenho que vencer 3 desafiantes pra eu receber as coordenadas da torre. Ah, Pati, você já viu a torre no seu outro vídeo? Eu sei. Mas, pra gente pegar nível também com esses caras, né? Porque Pokémon nível alto sempre são bons pra pegar nível. Menos 402, eu estou quase chegando. Vamos continuar aqui nessa reta. Cara, eu estou indo pelo não é norte do mapa aqui, parece o norte por causa da direção que o Pikachu fica, mas é norte-sul-leste. Eu tô indo pra leste, tá, menos 402, tá, que tá bom. Y, 67, então agora eu preciso andar nessa direção aqui, ó. Tá, ok, então vamos dar um pique nessa direção até chegar no Y certo. E aí, moleque, a gente vai começar, pelo jeito, a ter que descer na... Ih, carai. Tá, e pra eu passar por aqui, eu vou precisar oficialmente lançar o Charizard, certo? E vamos voar. Ih, travei, Charizard, volta. Sai aqui. Charizard! Ô, maldito, sai da Pokébola. Tá achando espaço. Ai, meu Deus do céu, deixa eu vir pra cá, vai. Jogar ele ali, beleza. A gente sobe nele, vem voando nessa direção. É bem pouquinho que eu tenho que andar. O X é 62, né, que eu tinha visto. 60 e pouquinho, peraí. Vamos ver, é por aqui, ó. Beleza, então é X 67, Y-402, então é um pouquinho pra cá. Beleza, X-60... Opa, peraí, passei o X-67, o X-67... Cara, pera, eu tô fazendo isso certo ou tô fazendo isso errado? Não, é o Z, X-402 e Y-67. Meu, é muito difícil aqui. Tá, 67, no Y eu tô certo. Agora eu só preciso andar na direção do X. Eu tô diminuindo e era pra eu estar aumentando. Então, eu tô andando na direção bem errada, né? Caralho, como é difícil chegar nesse pico. Tá. Agora eu tô chegando. Menos 402, 366. E agora o Z. O Z ali que é menos... não. O Y, que é 67. Tá certo? O X tá certo, o Y tá certo. Z,
-366. Então o bagulho é que eu vou ter que cavar aqui agora, né? Eu tô sem pá, obviamente, porque quem usa pá no Minecraft, né? Então vamos na picareta de prata mesmo, foda-se. E vamos cavando pra cá e vamos torcer pra não cair na lava, né? Eu tô cavando pra baixo. Caraca, mas é muito fundo, mano. Que loucura, que loucura. Vamos lá, vamos cavando loucamente. Gente, será que é aqui ou será que é no Nether? Tá muito fundo pra ser aqui, né? O Vector falou, mas eu esqueci. Eu esqueci completamente. Por que não dá pra chegar tão fundo? Nossa, eu acho que eu tô fazendo... Ai, ai. Eu acho que eu tô fazendo uma burrada sem igual, assim. Eu acho que eu não consigo cavar tão fundo aqui. Eu acho que eu precisava estar no Nether, eu tô vacilando. É, porra, como eu sou burro, velho. Meu Deus do céu, viu? Deixa eu dar um home aqui. Ai, meu Deus, ô gente, caralho, perdão aí pela burrice, viu? Perdão pelo vacilo, cara. É no Nether, mano. Ele tinha falado no vídeo dele que é no Nether, mas eu não prestei atenção, né? Essa é a real, desculpa, humanidade. Ah, eu sei, nossa, como esse patife é falho, gente. Ele não escuta as coisas antes de tentar fazer as cagadas, né? Eu sei. Vamos lá. É pra cá, então, rapaz. Desce aqui, desce aqui, desce aqui, desce aqui, desce aqui, desce aqui, desce aqui. Cadê meu corredor? Tá aqui. Portal do Nether. Agora vai. Puta, como eu sou cabaço, hein, mano. Meu Deus do céu. Tá, agora que eu fui pro Nether. Ai, sai do portal. Ai! Ai, eu tô pegando fogo. Socorro, bicho. Tô pegando fogo, meu. Não vai dar pra curar, sério mesmo? Que eu vou, tipo, morrer queimando? Ah, não, parei. Tá. Agora o bagulho começa a mudar, né, jovens? Vamos lá de novo na cartinha. Eu preciso ir pro X-402 e Y-67. Então, X-402 e Y-47, vamos ver. Então, ó, o Y pra subir é pra lá, o X... É nessa direção aqui mesmo que eu tenho que ir, né? Pior que não dá nem pra voar muito com Charizard, porque... Eita porra, peraí. Charizard, depois de você, meu. Deixa eu dropar essa terra aqui, apesar que talvez eu precisasse, mas foda-se. É menos... Ai, cuidado pra não bater, Charizard. Tá, é mais ou menos por aqui, não é? Eita, bati a cabeça. Tá, sai, deixa eu olhar. Eu tô no X-400 Y-67. Tá. Então, vamos focar no X, que é o mais longe que eu tô aqui. Ai, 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 ai. Bate a cabeça. Que merda, mano, é muito difícil passar por aqui. Tá, vem por aqui, Charizard. Puta, não ter o save do Pokémon aqui também vai ser embaçado, hein, mano. Ai. Porra. É muito difícil ficar andando por este lugar. Cadê a picareta? Vamos quebrar pedras e limpar o caminho pra cá. Ok. Então eu preciso dar uma limpada foda pra cá. -402, né? Que eu tinha visto ali. Depois o Y-67. Nossa senhora, eu vou cavar uma bica, hein, mano, pra chegar nesse pico, caralho. E o Z, que eu ainda não vi também. Tem que chegar lá na altura 300 e lá vai porrada. Pior que não é... Ah, porra, lava, socorro. Deixa eu tirar isso daqui, pegar a rocha do Nether e colocar no caminho aqui, beleza. Vamos continuar. O Nether normalmente é claro, né? Eu não tô nem me preocupando em colocar tocha, não. Espero que vocês estejam conseguindo ver aí de boa. Que cavância, que cavância. Beleza. Nossa, é longe. Então vou fazer o seguinte, pessoal. Como eu tenho que cortar, como eu tenho que quebrar pedra com essa porra aqui, eu vou fazer um corte rapidinho e eu volto com vocês quando eu estiver um pouquinho mais próximo aí de onde seja lá que eu tiver que tenha que estar. Beleza? Então quando eu chegar lá, eu trago pra vocês e vambora. Bom, pessoal, então depois de muita burrice, cá estamos nós, achei o meu treinador, ele tá ali naquela ilha no meio da água, e eu realmente fiz cagada, eu fui burro pra caralho, não tinha nada a ver com o Nether. É o seguinte, qual que é a caô aqui, ó, deixa eu mostrar a carta agora mudou. O Y tá se referindo à altura do eixo Y, e normalmente eu considerava isso aqui X, isso aqui Y, certo? Isso aqui eu considerava o Z, mas na verdade isso aqui é X, isso aqui é Z, isso aqui é Y, né? Ah, vocês não estão vendo o mouse, mas são as medidas ali no mapa na direita. Então agora eu cheguei, aquele ali é o treinador e o nível dos pokémons dele vai variar de acordo com o nível dos meus pokémons. Então eu vou começar jogando nele o Skill. Vamos ver se realmente vai funcionar a minha técnica aí de jogar no Twisting. Vamos ver. É, não funcionou, ele saiu com um Slowpoke nível 80 e eu vou começar me fodendo, né? Vamos começar jogando uma bola de gelo nele, mas não vai dar nada. Vai lá, Esfio, você vai lutar até o final, porque eu não quero levar o primeiro hit desse Slowpoke nem fodendo. Nem fodendo. Cara, é um Pokémon simples, mas é foda. Tem que tomar muito cuidado, porque mesmo que eu ganhe aqui, eu tenho chances de me ferrar. Caralho, mano, deixa eu trocar de Pokémon, não tá dando dano nessa porra.
Vai Charizard, vai. Vamos ver se o Charizard aguenta aí, sem levar um. Vamos lá, Flame Tower, Charizard. Eita porra, ai. Vai lá, Charizard, eu sei que você aguenta, rapaz. Ai, caralho. Não desiste, Charizard, Flame Tower. Boa, garoto, deitamos, demos experiência pra todo mundo. E ele tá vindo agora um Rattata. Nível 80 de novo, caraca. Vai pra cima. Boa, Charizard já matou, agora vem um Trapid. Ok, Charizard, Flame Tower, louco nele. Louco, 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 louco. Vai, Flame Tower de novo. Muito bom, veio um Spearow nível 80. Tamo tranquilão, são pokémons fracos, né? E... Ah, não! Ele falou o textinho dele. Pera aí. Ué, deu pra lutar de novo, eu não tô entendendo. Pera aí, eu não tô entendendo. Vai lá, Charizard. Porque quando eu ganhar dele, ele tem que falar o local, né? Então, pera aí. Tem que parar, eu tenho que ganhar duas vezes do mesmo cara, mano. Pera aí. Ainda bem que esse Pokémon é o único difícil dele. Porque depois que eu derrotar ele, ele vai falar as coordenadas do próximo treinador. Vai lá, Flame Tower. Caraca, viu, velho? Esse aqui vai ser considerado o vídeo das burrices pokémonsísticas. Vai, ataca o Spearow, boa. Opa, aqui estão as coordenadas. Olha, eu vou até anotar aqui no papel, porque eu pulei sem querer. Então, olha, é X menos 453, Y 31... E Z menos 834. 34. Beleza, então, pessoal. Pegamos as coordenadas. O Mamoswine subiu de nível. Eu vou trocar o Endure pelo Earthquake. Eu prefiro o Earthquake. Beleza. Então agora sim, bora. Bom, agora é o seguinte, pessoal. Esse aqui foi o início da nossa busca pela Torre dos Lendários. Certo? Como vocês sabem, então as insígnias estão tampadas, já mostrei pra vocês. Vocês viram todo o processo aí de eu descobrindo como é que ia ser a Torre dos Lendários e tal. Então, realmente foi todo um processo muito lento. Mas vocês acompanharam etapa por etapa, burrice por burrice. E enfim, nosso time tá montado. Eu tenho que procurar o próximo desafiante. São três desafiantes no total, então faltam mais dois, na verdade. E esses dois a gente vai enfrentar no próximo vídeo. Quer dizer, a gente vai tentar, porque eu não sei se meus pokémons vão dar conta. Qualquer coisa eu vou ter que precisar treinar eles durante o próximo vídeo. Porém, vamos terminar por aqui, eu espero que tenham gostado demais desse episódio da nossa série de A Lenda dos Campeões. A gente tá evoluindo progressivamente, a série tá rolando muito bem, eu queria agradecer o apoio de vocês, e se você gostou, não esquece de avaliar, deixando o seu joinha, o seu favorito e se inscrevendo no canal para muito mais conteúdo, beleza, jovens? Portal? Que portal, rapaz? Tem que clicar nele? Não. Que loucura, Lupa, não sei que portal é esse, não. Bom, pessoal, então é isso aí, muito obrigado por terem assistido até aqui, eu espero vocês numa próxima, um abraço do Patefo, até lá, e valeu!